Ser enterrado esta manhã o corpo de um policial militar morto a tiros quando fazia um bico como segurança numa casa de shows. Ele teria se desentendido com um frequentador que foi embora, mas voltou armado junto com um comparsa. Maurício da Silva Moreira, de 39 anos, foi morto com 3 disparos nas costas. O crime aconteceu exatamente em frente a esta casa de show que funcionava no momento do assassinato. De acordo com testemunhas que não quiseram se identificar, o policial militar, nos dias de folga, trabalhava como segurança aqui da casa de show. E ele teria se envolvido em uma confusão com um dos frequentadores, que não gostou. O rapaz saiu, foi, quando voltou armado e saiu. O policial militar teria agredido alguém, é isso? É, o cara que me falou foi isso aí. O policial estava armado? Diz que estava armado, é. Aí deu tempo não, né? Atrás ele falou que o cara tirou pelas costas. O local não tem câmera de segurança, mas testemunhas contaram que 2 homens correram atrás do PM que tentou se proteger dentro da casa de show. Não deu tempo. Ele foi atingido do lado de fora. Quando nós acordamos, vimos o disparo e nós viemos olhar. E todo mundo aqui do lado aqui, saindo na carreira. Quando foi hoje de manhã, eu abri o portão. Assim que eu vi, eu pensei que tinha só alguém baleado e tinha saído na carreira, né? Pra socorrer. Somente. E aí descobriu que não, que havia morrido. Hoje de manhã tinha um cadáver aqui no portão aqui. O cabo Maurício da Silva Moreira trabalhava no setor de inteligência da Polícia Militar. Ele estava de folga no momento do crime.